Netoebáticas, sejam bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube e hoje estamos aqui para vos mostrar então as próximas possíveis modificações da Season 5 que serão incluídas então neste mapa. E são algumas que já pedimos há algum tempo. No site Reddit, o maior site de leaks, se calhar, da internet, um utilizador de nome Adam disse que tinha um amigo na Epic Games, que não disse quem, não é? Logicamente. E que esse amigo disse-lhe muitas das informações da Season 5, que se aproxima então no dia 12 de julho. Vocês sabem que a cena do Leviathan, que pertence à Season 4, a Epic Games processou esse funcionário, que libertou essa informação para a internet, e não incluiu esse conteúdo. Tentou apaziguar as cenas com as novidades da Season 5, mas se calhar não conseguiu, porque Fortnite é o jogo do momento. É muito difícil estar calado contra este jogo, que nem uma história linear tem e consegue cativar o jogador, não só para jogar e para as Battle Royale Wins, como também para esta história de foguetes e knights e etc, e pegadas aqui, aquelas pistas que o pessoal fica sem saber respostas e ainda fica com mais perguntas. Ok, vamos então. Esta parte aqui, portanto, a plataforma da sorte, vocês agora devem ter o jogo em português, portanto eu vou falar em português, assim serve também para os brazucas, para os brasileiros fofinhos, que jogam muito Fortnite também. É muito característico que os youtubers portugueses vêm fazerem isto para os brasileiros, e vice-versa. Portanto, temos aqui Plataforma da Sorte, portanto, a nossa Chinatown, que até tem aqui uma cena muito fixe, ela é a árvore de cerejeira ali no meio, que é uma árvore rosa, é a única árvore rosa do mapa, é a árvore de cerejeira, que é característica então do Japão. E o que é que acontece aqui? Esta zona vai ser uma zona para eventos sazonais, ou seja, a cada season este é um lugar que vai modificar-se. E para a Season 5 vai haver aqui um castelo com muralhas enormes, uma ponte levadiça, água e lá dentro vai haver espadas, armaduras, etc, etc. Portanto, todo o estilo medieval vai estar aqui nesta zona, em que também existirão baús e amon para vocês apanharem. Mas esta é uma zona que irá ser modificada ao longo das próximas seasons. Neste momento, na Season 5, vamos ter um castelo enorme. Portanto, a Chinatown deixa de existir. Não sei se completamente, se eu acho que é completamente, para eles fazerem isto desta maneira, só pode ser completamente. Portanto, vamos deixar de ter a Chinatown. Plataforma da sorte. Depois, pessoal, temos aqui o Lamaçal Nebuloso. O Lamaçal Nebuloso teve aqui já duas grandes modificações. Portanto, vocês sabem que naquela água é muito difícil andar. O pessoal ficava literalmente preso. E houve uma atualização, não sei se foi numa season, de uma season para a outra, que deixou-nos de ter muito espaço dessa maneira. Nesta Season 4, isto foi transformado, como vocês podem ver aqui, num cenário de gravações para filmes, com helicóptero e camarins, etc, montes de conteúdos de produção, etc. Mas pronto, o Lamaçal continua aqui com esta zona porreira. E vemos além também uma caminhonete dos lados. Pronto. Mas temos aqui esta zona toda do Lamaçal. E o que é que vai acontecer aqui a esta zona? Vai ser transformada numa zona de piratas. Portanto, vai ser o Pirates Point. Vai ser, se calhar, o nome oficial desta zona. E o que é que acontece? Vai haver aqui um navio pirata, colocado na areia, se calhar ao estilo de Piratas dos Caraíbas, quando Jack Sparrow estava preso naquela cena meio abstrata de Disney. Mas vai haver aqui um navio preso, encalhado, vai haver uma gruta e vai haver um acampamento de piratas, ok? E aqui vai haver uma coisa também muito fixe, que por acaso na nova zona além do castelo, não sei se haverá, se calhar cavalos, mas aqui vai haver, e pela primeira vez num Battle Royale, vai haver animais. Mas não vão ser animais que vocês podem, cavalos, portanto, podem cavalgar cavalos, não vai acontecer isso, mas acho que não, não é o que o leak diz. O leak diz é que vai haver, então, animais
com decoração. Vai haver aqui papagaios a pousar nas árvores, papagaios a pousar no chão, parados, etc. Cavalos, etc. Essas coisas assim. Mas alguns vão bloquear caminhos, vocês têm que o destruir para aceder a essas zonas novas. E aqui também vai haver uma gruta que terá então cofres e etc. Tipo relíquias, montes de ouro lá dentro. Vai 5 ou 6 cofres, mil cofres lá dentro, sei lá, não sei, mas pronto. Esta zona vai ser então a Pirates Point, vai ter então aqui um navio encalhado, uma gruta e um acampamento de piratas e também os seus papagaios aqui à volta a voar. Portanto, vai ser uma zona completamente, se calhar, nova e vamos deixar de ter aqui este lamaçal. Porque isto, se vocês virem bem, nesta última season, a zona basicamente ou aponta para Tilton ou aponta para Dusty e basicamente não temos aqui muito tempo para andar aqui ao loot, porque a onda começa logo, a zona começa logo a ser restrita, e basicamente isto aqui é tipo chegar, ver e ir embora, não é? Mas pronto, temos aqui então uma zona de piratas, ali mais à frente o castelo, e agora vamos para outra zona espetacular, pessoal, que vai ser cabana solitária. Portanto, esta é uma espécie de pousada para quem quer vir acampar. Há aqui montes de tendas, há montes de caravanas, etc. Esta zona vai ser completamente remodelada, restando só ali a nossa dita torre. Porquê? Porque esta zona vai ter dinossauros. Pois é, pessoal, pois é. Portanto, vocês viram que existiu além um portal naquelas entradas, não é? O portal destruiu além, os indícios e deu a entender que esta zona iria sofrer modificação. Portanto, onde vão existir portais, vai existir modificações. Muito fixe, mas será isso mesmo que vai acontecer? Vamos ter que esperar por dia 12. Entretanto, como eu estava a dizer, esta zona vai sofrer então aqui muitas mudanças. Vai crescer aqui uma árvore diferente, que não estas assim redondas e altas. A torre vai estar coberta de uma espécie de ervas. E vão crescer aqui novos tipos de ar, novos tipos de vegetação. Vai haver aqui um T-Rex. Um T-Rex. Vai haver aqui um T-Rex. Eu não sei se o T-Rex é tipo estas construções de madeira, como está aqui a raposa e o caranguejo lá ao fundo, etc. Não sei, mas vai haver aqui um T-Rex e à volta aqui de a sobrevoar aqui a torre vão existir pterodáctilos, ou seja, aqueles dinossauros voadores. Portanto, esta zona aqui vai ser completamente nova e vai se chamar, deixa-me ver aqui. Nem sei como é, Jurassic Jungle. Vai-se chamar Jurassic Jungle, pelo menos é que o leak diz. Vai-se transformar e vamos deixar de ter aqui a cabana solitária. Não deixa de estar solitária, se calhar o tema de dinossauros tem muito a ver, porque isto vai estar do outro extremo. Aliás, vão começar a existir mais pegadas de dinossauros até esta zona aqui, se calhar mais pegadas nesta direção que nos aponta além para a pegada que está além daquela zona. E basicamente este pronto, vai ser muito fixe. Esta zona aqui vai ser uma das mais fixes de Fortnite. Digo eu, não é? Pessoal, aqui um motel. Vocês sabem que havia ali uma tableta a dizer motel, vacâncias ou quase coisa assim do género. Foi atingido por um meteorito. Coitada, aquela placa não tem sorte. E agora foi engolida pelo portal que ali apareceu. Foi o primeiro portal a aparecer, engoliu a placa. E o que é que vai acontecer aqui? Segundo o leak do Adam, que colocou no Reddit, vai acontecer aqui uma coisa espetacular. Esta zona vai se tornar um deserto. Um deserto, pronto, uma área assim menos com menos vegetais, não é? Menos verde, mais deserto. E o que é que vai acontecer? O motel vai se transformar num salão. Vai haver cavalos, perdão, se calhar abutres, aquelas cenas de paus a rodar aqui com o vento, etc. Não sabemos, mas pelo que diz, é um salão com uma prisão, ao estilo do Far West, como vocês também já viram no trailer do Parquinho, em que existe lá, assim, tipo, faz o teu próprio filme e depois dá aquela sensação que há ali um spoiler do tipo: vem o Oeste e tal. Prepare-se para fazer os teus filmes. E basicamente é isso. Como existe também outra situação com o campo em que se vai transformar também numa coisa do Egito, que depois já digo mais à frente. Entretanto, esta zona aqui vai ser então uma prisão com um salão, ou seja, um salão com uma prisão incluída, ao estilo de faroeste, e vai haver cavalos e etc. Pronto, esta zona vai ser desértica. Também vai existir possivelmente os abutres,
com carcaças de animais aqui incluídas. Portanto, esta zona aqui, se calhar, é que vai mudar mais. E preparem-se para esquecer aqui o motel, que esta zona aqui vai ser arrasada, pessoal. Vai ser arrasada. Depois, para terminar, temos aqui ao som do Mundial. A Epic Games pôs aqui o campinho, totalmente fixe, não é? É muito fixe este campo. É muito fixe este campo aqui. Tchiii, caraças, é muito bom. Mas tipo, já há campos de futebol, além. Aqui existe um campo de futebol, mas este aqui é um estádio mesmo. O que é que acontece aqui, pessoal? Este estádio vai desaparecer no final do Mundial, que coincide mais ou menos com a nova entrada da season. Perdão, está ali um lama. Aqui em cima da árvore. Ah, os lamas são lixados, de vez em quando gostam muito de fazer ninho ali. Mas como eu estava a dizer, vai ser aqui criado também uma espécie de deserto. Eu não sei se esta zona aqui irá ser toda transformada em deserto para ligar ali ao salão. Talvez seja. E estas montanhas talvez sejam transformadas em dunas, dunas gigantescas, que eu, pelo percebido li, que vai haver também camelos aqui nas dunas, que vocês não podem montar, obviamente, vai ser só para destruir, nem materiais ganham com isso, a não ser que metam tipo Age of Empires, carne e coisas assim do género. E aqui, a pirâmide vai ser possível aceder por quatro lados e um quinto lado que é por cima, onde vocês podem vir de paraquedas e descer logo diretamente ao interior da pirâmide, que vai conter ammo e também vai ter tesouros e montes de armas, etc. espalhados. Aqui o nosso tigre, o tigre branco. O tigre branco, que se calhar tem a ver com uma mensagem que está ali no, na cena do cinema ao ar livre de White Lion, que será uma pista que vai ser modificada, esta zona vai desaparecer, portanto aproveitem a visitar aqui o estádio, muito fixe. E este vai ser então a Esfinge, portanto aquele leão, seu nariz vai estar aqui e só vai ser possível aceder a ele pela zona traseira, pelo rabiosca do bicho, ok? E depois temos aqui o quê? Aqui acho que não vai haver grandes situações, mas aqui para os lados de colinas assombradas também vai haver aqui a inclusão então de novos animais que serão os morcegos e há também a possibilidade de haver aqui fantasmas só para o aspecto visual. Isso torna o mapa muito mais interativo, muito mais mexido. Isto é uma modificação espetacular. Temos aqui então as carrinhas, agora temos aqui uma caravana a atravessar aqui à frente dos carros que leva então as cenas todas para a zona dos bandidos, não é? Para a zona dos bandidos e basicamente são estas as alterações que o leak que o Adam escreveu no Reddit dá a entender então que realmente o mapa vai sofrer aqui grandes transformações. São uma do castelo, como vocês podem ver, é uma do castelo, da plataforma da sorte. Depois temos além o pântano, temos também, perdão, além a zona da pousada, vai ser o Jurassic Jungle. Temos também além a parte do motel e do estádio, que será então esta parte aqui transformada em deserto. E basicamente, pronto, temos aqui modificações muito fixes, pessoal. Muito fixes. E cavernas, isso dará a entender então, se calhar, níveis abaixo do solo, portanto, no nível além de onde costumamos jogar. Pode haver então cenários subterrâneos e algumas elevações, como será então a pirâmide. Vocês estão a ver este mapa? Fique sendo bem porque dia 12 vai mudar completamente. Eu sou o Neto Pierre, espero que tenhas gostado deste vídeo. Espero que subscrevas e deis a tua opinião. Eu vou deixar aí os vídeos e links que eu tenho feito. Vai estar aí no final do vídeo. Portanto, não sei o que é que estás à espera. Subscreve o canal, deixa o like, partilha com os teus amigos, dá a tua opinião aí nos comentários e arrasa. Neto Pierre, he's off! Show when I'm